Peter, você não é como outras formas de vida baseadas em carbono. Você põe o valor da vida acima da sua. É como deveria ser. É como poderia ser. Não poderia concordar mais. Os mundos podem ser um só, o cosmos sem o ódio. Seus olhos reluzindo como diamantes. Dá pra pisar no espaço, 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 espaço. Marchando em direção ao céu pacífico. Os lunáticos querem as coisas do jeito deles. Mas vamos fazê-los ver o sol. Adeus, lunáticos. Diga adeus, lunáticos. Adeus. Cala a boca com essa merda de lunáticos.